você precisa saber do genocídio armênio. O período sombrio foram 1,5 milhão de vidas, todas destruídas. Uma história que não pode ser esquecida. 24 de abril de 1915 começa a perseguição a quem resiste, na intenção de vir e implantar o turco descendente e limpar como se fossem donos do pedaço. São patronos do Holocausto. Comitê União e Progresso expulsa famílias armênias pro deserto. São carrasco do amor e da fé. Os Pacha da Lata e Envé vão completar 100 anos. E onde estão os direitos humanos? Massacre do povo armênio. 100 anos de luta por memória, pra essa página não se apagar da história. A humanidade precisa ter ciência que a Turquia quis extinguir a Armênia. O genocídio tem suas semelhanças com Timor, Camboja e Ruanda. Na Guerra Fria, na Guerra Santa, tem um Hitler de farda que manda. Enquanto essa história não for reconhecida, estamos fadados a repeti-la. O efeito catastrófico dispara, disseminando o ódio, a morte espalha. A verdade escondida pelos turcos, a causa armênia, a luta do luto. Espalhados pelo mundo em batalhas. Não há ódio, é nós. Só mágoas. 100 anos de luta pelo reconhecimento do genocídio armênio. A maioria dos países não reconhece, inclusive o Brasil. E os culpados continuam impunes. As consequências? O nazismo, a intolerância espalhada pelo mundo. Guerras. Onde estão os direitos humanos? Será preciso um novo genocídio? Pense nisso. Massacre do povo armênio.